hoje trouxe a Vanessa para almoçar fora. Há pessoas que dão flores, dão perfumes, dão não sei o quê, eu dou... Comidinhas. Comidinhas. Nós usamos muito essas por São Paulo. E está feito, vai, pronto, vai, até já. E aí, meus meninos? Vocês lembram-se do picado bruto que a minha senhoria me deu? Ó, já mudei para esta garrafa. Portanto, esta está feita para a gente comer. E agora estamos a fazer... E sobrou assim, estão a ver, ó. Então é claro que isto não se vai mandar fora. Então o que eu vou fazer é encher aqui, isto é azeite. Encher aqui para azeite ver... Azeite da sogrinha. Da sogrinha. Vou encher aqui... Temos aí mais, não temos? Temos. Vou encher aqui um bocado. Ele está grosso, vejam lá a qualidade dele. Oi. Por causa do frio fica assim grosso. Vou encher aqui esta... Assim só. Está bom. Assim só, quer dizer, já é. E então, como é que a gente faz? Estão a ver aqui as... As pimenta bruta, ó. Há pessoal que faz diferente, mas a gente filma para quê? Porque depois vocês nos comentários vão ensinar a malta. E aí é bom. É a primeira vez que eu estou a fazer isto. E a Vanessa, mas ensinaram a gente assim. Até disseram que era para pôr um bocado de... Não era scotch? Que eu ponho um bocado também. Não sei. Eu não tenho já certeza. Mas depois também posso pôr. Então, vamos lá. Esperar que fique bom. Tá bom. Isto tem que estar preso, não é? Sim. É. O azeite parece quase uma papa, porque ele está muito grosso. Olha, olha. E agora, eu acho que podia pôr também uma luz inteira, não era? Ou não? Ou era só assim? Não, tá, é só assim. Só assim está bom? Sim. Aí, ó. Olha, não sei se a Vanessa está a captar. Tô. Mas ele está com esta cor porque é azeite caseiro, né? É, fica mais denso, mais... Olha. Parece uma pasta. Mas eu, como que eu não quero coisa, vou pôr uma ou duas inteiras. Mas não ponhas. Não? Não. E pronto, é assim. Aliás, se ele tivesse cá a provar. Cusão. Calma, isso agora tem que apurar. Tem que marinar, né? Tem que... Então, papas ou não? Não, para lá. Tem um picantezinho leve, mas... Então, mas elas já foram acabar de triturar, agora precisam de apurar. Ah, não, tem um picantezinho? Tem. Não é igual à outra que a Nossa Senhoria deu à gente, mas é picante. Estás a fazer? Ah, o patinho. Sim. Epá, esse telefone está... Alguém está a comentar no Facebook. Sempre. Tica, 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 tica. E pronto, ó. Estão a ver como é que se faz uma pimenta aí bruta? Pronto, ó. Vai chegar aqui, ó. Faz assim, ó. Aquelas da senhoria, da Nossa Senhoria, são mais picantes. São mais picantes. Esta tem, é mais mild. Mild, como é que se diz? Suave. Suave. É. Pronto, ó. Vão ver aqui, ó, pimentinha lá em baixo e tal. Vai-se mexendo e tal, não dá tempo. De vez em quando acontece, vamos pôr num lugar qualquer, neste caso é sempre aqui, que é para eu me lembrar. Fica aqui e eu depois de vez em quando vou escalhando e tal, porque tenho que lavar aqui para fora também. Vou lavar aqui para fora e tirar o... E está feito, pronto, olha. Para quem não sabe, havia pessoas, é isso que eu pergunto. Alguém já fez com outros condimentos aqui dentro? Será que isto eu posso pôr... Alho, eu adoro alho. Será que eu posso pôr alho aqui? Será que se eu puser um pouquinho de... Eu vou mostrar a vocês a garrafa, foi um amigo... Amor, mas outra vez eu fiz alho Deixa picante. Deixa eu falar com as pessoas agora. Eu estou a falar com as pessoas. Toma, Oliver. Né? Ela está sempre a interromper. Estão a ver, eu tenho aqui um... Conhaque. Estão a ver? É um conhaque. Conhaque quer dizer cavalo e ucraniano, se vocês quiserem Está chamar... Está feito pó. Cavalo alguém, até sinal que é antigo. Olha, estão a ver? Ou será? Porque disseram que se puser whisky ou isso assim mesmo picante fica melhor. Este tem 40 graus de volume. Não só ficas com a boca a picar, como ficas bêbado. Não, com o álcool evapora, não é? Digo. Mas se fosse algum de vocês souber, tenha experiência em picantes, digam-me se faz favor, dentro da mistura que eu fiz, se eu posso pôr
ervas, se eu posso pôr alho, se eu posso pôr álcool, como aquele, porque estamos a aprender conforme estamos a ir. E, portanto, eu agradeço o vosso conhecimento, quem já fez. Não é quem viu na internet e quem não sei o quê. Quem já fez, ou sabe que a mãe faz assim, ou o avô. Esse é que eu preciso. Beijinhos e abraços. Vanessa. Toma lá, agora é tua. Vá, agora é tua a falar. Vou almoçar. Adeus.